Salve, salve família de colecionadores! Bem-vindos mais uma vez ao canal do Alto Botio. Eu sou Marcelo Ormond, a sua conexão direta com toys aqui no sul da Flórida, nos Estados Unidos. Olha que eu já tô devendo fazer esse vídeo para vocês já faz muito tempo, porque eu consegui concluir, finalmente, esse quarteto fantástico. Foram chegando as novas figuras e eu acabei indo colocando na frente, até porque essas aqui mesmo já não são mais grandes novidades. Mas o que eu quero contar nesse vídeo é porque finalmente eu escolhi concluir o Quarteto Fantástico, que nunca foram assim um grupo de heróis na qual foram meus favoritos ou que eu gostasse muito. Eu acredito até assim, por exemplo, eu iniciando ali as leituras dos gibis ali no finalzinho da década de 80, por volta de 1987, 86, 87, já na segunda metade, já existiam grupos de heróis. Ao compará-los com o próprio Quarteto Fantástico, eles já me impressionavam muito mais. Então, o Quarteto sempre ficou meio ali num lugar específico, não sendo assim as minhas figuras favoritas. Mas valeu muito a pena ter concluído esse grupo. Tudo bem, ele tá de um jeito meio fora, né? Não é exatamente a mesma wave, mas eu acho que do jeito que tá, pelo menos pra mim, ficou muito legal. E é sobre isso que eu gostaria de falar agora. Então, começando aqui pelo Coisa, né, pelo Ben Green, vocês podem ver que ele pertence àquela wave do Super Screw. Mas quando eu bati o olho na figura, tava ali dentro do mercado, eu achei sensacional. Falei, cara, eu não posso deixar passar. Até porque se eu decidir não fechar a equipe, pelo menos o que eu mais gosto deles já tá garantido. Um brinquedo muito bem feito, sensacional. Na ocasião, logo em seguida, eu vendi as peças da BAF, se não me engano, eram as duas cabeças do Super Screw, porque eu não tinha mesmo interesse em comprar as outras figuras da mesma wave para fechar o quarteto. Mas isso acabou mudando bastante quando foi anunciado pela Hasbro essas novas versões. Porque são variantes, né, das figuras dessa wave, são variantes um pouco mais modernas, com um jeitão um pouco diferente do que eu estava acostumado a ver nos quadrinhos no que se refere a Quarteto Fantástico. Quando eu bati o olho nessas peças aqui, elas realmente me levaram para o passado, me fizeram lembrar daqueles quadrinhos, do papelzinho jornal, dos gibis. Então eu falei, de alguma forma eu acho que vai valer a pena fechar esse quarteto. Quando eu adquiri o próprio Ben Green, eu ainda estava muito focado, assim, muito voltado a colecionar somente Transformers. E talvez ele, embora ele não tenha sido o primeiro Marvel Legends que eu peguei depois de morar aqui, ele talvez tenha sido aquele que me fez decidir a falar, não, eu acho que daqui em diante eu vou ter que realmente dar continuidade a essa coisa de colecionar figuras Marvel Legends. Eu já fiz vídeo, inclusive, da própria Mulher Invisível, né, da Sue Storm, ou da Susan Richards, como você preferir, e gostei bastante, foi divertido fazer o vídeo, os dois vilões também, o Alto Evolucionário e o Crow-Man, né, então foi legal, eu gostei. E quem viu o vídeo, quem assistiu, sabe que essas figuras foram todas compradas em promoções, então eu paguei aí metade do valor, essas duas aqui foram compradas com 40% de desconto, então, assim, eu não estava disposto, eu tive várias vezes de frente dessas figuras com o valor cheio, que aqui é em torno de 24 dólares, muito fácil de encontrar, por exemplo, na GameStop. Eu falei, não, vou protelando, deixa eu entrar outras figuras na frente, até que no mesmo esquema onde foi comprado o Soldado Invernal, foi justamente quando eu comprei esses dois aqui também, Power Day Sales, da Hasbro Pulse. Eu aproveitei, então eu tive 40% de desconto, cada um saiu por 13 dólares. Na época eu nem fiz review do Benjamin, justamente por isso, eu não estava muito voltado, eu estava muito resistente a fazer vídeos de review de outras figuras que não fossem Transformers, eu não sei se eu estava muito acostumado, estava aprendendo ainda a falar diante do celular, bem diferente do que eu consigo, por exemplo, falar hoje, né? Agora aqui com eles todos reunidos, fica um pouco mais fácil de eu tentar estabelecer, pelo menos passar para vocês a minha impressão do que foi finalmente fechar esse quarteto, que praticamente eles abrem, né, como equipe, essa coisa da Marvel se tornar o que se tornou nos últimos anos e o que se mantém sendo hoje, alcançando inclusive fora dos quadrinhos a própria mídia de cinema. Vou começar aqui pelo Reed Richards, né, que é o homem mais inteligente do mundo. Vou mostrar para vocês acessórios que o acompanham, toda a parte dele com detalhes, né? Então vamos lá, vamos dar uma olhada. Junto com a figura do Reed Richards, vem esse braço adicional com a mão e aqui um pequeno exemplo desse poder, né, o principal poder adquirido por esse cientista, aqui apenas esticando os dedos das mãos. Eu achei que de repente seria mais legal se tivesse pelo menos os dois braços, ou pelo menos um deles, né, viesse com o efeito de esticado ali, acho que seria mais legal. Mas é melhor do que, é o famoso melhor do que nada, né? Então tá aí os dois braços dele aqui, são exatamente um espelho do outro, utilizando a mesma posição, só esticando os dedos. Quando enfim, né, decidi de fato adquirir o Reed Richards, após ter conhecimento de uma promoção onde eu não precisaria pagar o valor cheio,
Então eu fiquei um pouco mais empolgado. Porque quando eu vi a primeira vez essa figura exposta nas lojas, eu fiquei preocupado dele ficar justamente preso ao colete. Não tenho nada contra, isso aqui justamente está representando a principal profissão dele. Ele é um dos maiores cientistas do mundo no universo Marvel. Mas eu queria que ele ficasse justamente com o uniforme na qual eu conhecia. E estava achando que esse jaleco aqui era permanente, mas não. É, assim como vocês viram que ele vem com os braços adicionais, você pode retirar o jaleco e trocar esses braços aqui. Dá até para brincar, inclusive, né? Você pode tirar essa mão normal e pôr a mão com os dedos esticados, dá para alternar bastante. Mas aqui, ó, legal o detalhe da cabeça, aquele, ele sempre teve esse grisalho aqui na parte do lado dos cabelos, né? Aqui você tem o olhar. Achei que o rosto aqui, né? Não sei se é por conta do sobreamento, dá a impressão que ele não é muito simétrico. Mas tudo bem, não vejo isso como ponto negativo. Toda a parte aqui do uniforme já bem comum, que é do Quarteto Fantástico. Muito legal esse jeitão vintage, lembrando realmente isso. Vocês viram isso no meu review da figura da Sue Storm. Como, né, eles têm esse jeitão dos anos 60. Bem vintage, bem retrô mesmo essas figuras. Já vou direto aqui pra articulação, né, pessoal? São figuras bem genéricas, né? Moldes já bem conhecidos das figuras mais esguias da Marvel. Então, não tem muita surpresa com relação a mover. Bíceps independente, dobra total aqui do braço e antebraço, giro do pulso. Aqui você tem a articulação entre o abdômen e o tórax. É, no caso dele aqui, deixa eu ver, ó, gira sim, ele tem o giro de cintura, o movimento pleno de pernas, giro da parte superior, dobra total com double hinge. Deixa eu ver aqui, ele não tem o giro das canelas e sim tem a articulação dos tornozelos. Então não tem por que ficar se alongando muito, afinal de contas, Marvel Legends, por mais que se diferencie em alguns pontos ou algumas figuras das outras, segue sim um padrão básico. Deixa eu só colocar aqui então o Reed Richards da maneira que eu quero que ele fique exposto na minha coleção, da maneira que ele já está exposto, né? Nossa, isso aqui é esquisito, né? Ver a figura assim, sem o braço. Então é só plugar aqui, então tá ele já aí com as mãos esticadas, aqui o segundo braço. Entra e sai bem facinho, então tá aqui ele já fazendo uso dessa habilidade que ele adquiriu após aquela viagem galáctica lá. Combina, né? É o que a gente sabe dele, né? Em questão de mobilidade como super-herói. Mas eu senti realmente falta dessa coisa de ter um bração assim, em forma de borracha, se esticando. Poderiam ter dado uma caprichada nisso aí. Mas mesmo assim, eu gostei de ter adquirido. Principalmente tendo aproveitado numa promoção. Então fica aqui, ó, o jaleco fica solto. Você pode ir alternando. Se não quiser que ele fique com os dedos esticados, pode colocar as mãos não esticadas. Não tem problema nenhum, é tudo de fácil troca. Mas gostei do tom do azul, mesmo aplicado na Sul. Sensacional, bacana. Eu gostei, gostei, gostei mesmo. E na sequência vamos falar do Tocha Humana, que é uma figura que eu achei muito legal. Eu gostei muito mais de tê-lo comprado assim, né, em chamas. É, diferente da própria Sue, que pode ser aí que de repente role de eu pegar aquela versão dela, né, acrílica, simulando que ela está ficando invisível. É uma versão exclusiva também, tô pensando seriamente de repente fazer uma brincadeira aí com troca de braços e quem sabe. Tocha Humana, gosto demais desse jeitão dele aqui, né, pegando fogo, sensacional, mas a gente tem que reconhecer, isso aqui nada mais é que eu não sei quem é que veio primeiro nas figuras de ação nessa linha Marvel Legends, mas você sabe que isso aqui é basicamente o mesmo molde do Surfista Prateado, do Iceman, né, do Homem do Gelo dos X-Men, com diferença apenas no formato da cabeça, porque o Homem de Gelo, ele tem sim uma formação do crânio que se distingue um pouco desse aqui. Aqui você vê que é exatamente a cabeça do Surfista Prateado, só que é uma figura mais translúcida, tá representando ele em chamas. Achei muito legal eles terem colocado esse detalhe do corpo aqui, parte do corpo em chamas, cabeça, por exemplo. E isso aqui, na verdade, é um acessório separado, né? Ele desencaixa bem fácil, não tem nem pino nem nada. Você pode deixar sem e você vê que ele basicamente é o Surfista Prateado aqui. Que realmente uma figura em chamas, você não tem que ter muita preocupação se vai ficar realmente o mesmo rosto. Acho que legal, puseram aqui os olhos brancos, esse contraste aqui, né, que já era comum, né, nos quadrinhos. Esses riscos, talvez uma forma de intensificar que ele está em alta temperatura. Cabe muito bem, o Johnny aqui está muito bem representado, gostei demais da figura. Como já visto em reviews das figuras que eu citei aqui, Surfista Prateado, enfim, articulação borboleta, movimentação plena de braço com rotação de bíceps, dobra total, nada, nenhuma surpresa, galera. Todas as articulações básicas e padrão desse tipo de figura Marvel Legends está aqui. Esse vídeo realmente não é um vídeo onde eu estou fazendo um review pura e simplesmente. Eu estou apenas compartilhando com vocês a satisfação de eu ter conseguido fechar, né, o Quarteto Fantástico. Então está aqui o Johnny, o nosso Tocha Humana. Vamos dar uma olhada neles ao lado de outras figuras.
E bem, meus amigos, é isso. Esse foi um review, não sei, mais um apanhado, uma impressão geral de um grupo, que é o primeiro grupo famoso da Marvel Comics, que é o Quarteto Fantástico, agora finalmente concluído, já há algum tempo, até antes de eu vir aqui para esse novo quarto, mas só agora eu realmente consegui, depois de vários reviews, fazer finalmente um vídeo específico para essa equipe. Eu acho é legal, foi bacana ter comprado o quarteto do jeitinho que eu queria, com essa carinha deles mais anos 60. Se você ainda não adquiriu essas figuras e tinha curiosidade de repente saber se vale a pena, quer dizer, dados alguns detalhes, principalmente da figura da Mulher Invisível, que o rosto poderia realmente ter ficado mais legal, eu falei disso na review, que para mim foi um bom investimento. Eu consegui pagar um valor bem abaixo por conta das promoções, que já sempre são muito recorrentes aqui. Eu gostei do resultado das figuras, gostei bastante. Principalmente o próprio Johnny me impressionou bastante. Eles conseguiram fazer um material muito bacana com essa coisa da figura não ser um plástico maciço, e sim uma coisa meio acrílica, meio transparente. A câmera pode ser que não pegue isso, mas é quase que possível ver através dele por conta dessa coisa dele estar em chamas. Eu gostei desse resultado. Eu não tenho vontade, por exemplo, de ter ele na versão como Reed Richards, por exemplo, né? Não. Pra mim, já tá bom desse jeito, ele em chamas. Eu espero que esse vídeo possa te ajudar, caso você ainda não tenha adquirido essas figuras, a de repente finalizar, bater o martelo, compra ou não compra essa edição, não, eu quero as outras versões que já existem, ah, eu quero Toy Biz, ah, eu quero não sei o quê, não importa, eu gostei dessa aqui. E quem sabe aí, né, se você pintar uma promoção, não sei se essas figuras já foram pro Brasil, eu creio que sim, eu digo que eu tô satisfeito de ter fechado o grupo da maneira que eu fechei, mesmo o Coisa não sendo da mesma wave. Eu não vi necessidade de repeti-lo nessa wave, embora ele venha com mais mãos e tal, uma cabeça diferente, pra mim ficou legal, tá joia. Mas ó, você chegou aqui agora e ainda não conhecia o canal Autobotio, eu espero que você considere se inscrever, deixe acionado o sininho para você ser notificado toda vez que um vídeo novo for lançado. Se você gostou desse conteúdo, e eu espero que sim, antes de sair daqui, deixa o seu like, isso ajuda a gente a seguir com o canal da maneira que está indo. Comenta aí embaixo, diz o que você achou. Achou que valeu a pena? Você também seria capaz de montar a equipe da maneira que eu montei, ou de forma diferente? E compartilha esse vídeo com amigos que curtem muito figuras de ação, em especial Marvel Legends. Eu sou Marcelo Ormond, muito obrigado a você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau.